Graça e paz. Amém. Mateus capítulo 3. Mateus 3. Começando com versículo 11. Eu vos batizo com água para arrependimento. Mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. A sua pá ele a tem na mão e limpará completamente a sua eira. Recolherá o seu trigo no celeiro, mas queimará a palha em fogo inextinguível. Por esse tempo, dirigiu-se Jesus da Galiléia para o Jordão, a fim de que João o batizasse. Ele, porém, o dissuadia, dizendo: Eu é que preciso ser batizado por ti, e tu vens a mim? Mas Jesus lhe respondeu: Deixa por enquanto, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Então ele o admitiu. Batizado Jesus, saiu logo da água, e eis que se lhe abriram os céus, e viu o Espírito de Deus descendo como pomba, vindo sobre ele. E eis uma voz dos céus que dizia: Este é o meu Filho amado, em quem me comprazo. Meus queridos, eu gostaria nessa manhã, se o Senhor nos permitir, de falar com os irmãos um pouco a respeito dessa visitação do Espírito sobre os nossos corações, desse enchimento do Espírito nos nossos corações. O Senhor Jesus, quando ele se submete a esse batismo de arrependimento, o Senhor ele é visitado pelo Espírito. O Espírito desce sobre ele, na forma de uma pomba. Nos discípulos, o Espírito desceu como um vento, com línguas de fogo. Não foi da mesma maneira que veio sobre o Senhor. A principal característica de uma pomba é que a pomba só pousa em lugar seguro. Vocês já viram uma pomba atropelada na rua? Muito raramente, eu nunca vi. A pomba, ela só pousa em lugar seguro. Por isso, o Espírito se utiliza dessa figura para descer sobre o nosso Senhor. O Senhor, ele era plenamente seguro para essa visitação do Espírito. Só que como filho do homem, nós já estamos entendendo uma coisa muito simples. O Senhor Jesus se humilhou. Muito interessante o texto que foi lido de Efésios. Para ele subir, ele teve que... A gente desce para poder subir. Vocês lembram qual o significado da palavra humilhação? Aquele que se... abaixo. Nós precisamos compreender algo muito simples que está no texto. Deus não é um Deus complicado. Deus é um Deus de profunda simplicidade. O Espírito não pode encher o que não está vazio. O Espírito só pode encher o que está vazio. É contra a lei da natureza encher o que está cheio. Precisa haver um esvaziamento para que o Espírito de Deus possa nos visitar e, ao nos visitar, nos encher da própria vida dele. Esse batismo de arrependimento, essa humilhação que o nosso Senhor segue, é o caminho diário para uma vida cheia do Espírito.
Mas se nós vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos ontem, nós vamos deixar o texto quietinho e nós vamos olhar alguns outros versículos que esclarecem isso daqui. O que eu gostaria de ver com os irmãos? A Bíblia diz assim: quem comigo não ajunta, espalha. Quem não é por mim, é contra mim. Meus queridos, só há duas formas de um filho crescer: ou ele cresce ouvindo, ou ele cresce sofrendo. Não existe outra forma de crescermos, de um filho crescer na carreira espiritual. Ou ele cresce por ouvir o seu pai, ou ele cresce sofrendo. Através do sofrimento, ele vai aprender a ouvir. O Espírito de Deus é o grande comunicador da parte de Deus. Eu quero abrir vários textos que mostram isso para os irmãos. E eu gostaria que nós tivéssemos o seguinte entendimento: de sermos cooperadores de Deus. De sermos cooperadores com o bendito Espírito Santo de Deus nas nossas vidas. Ele é doce, ele é gentil, o Espírito Santo é terno, o Espírito Santo é manso, o Espírito Santo é um companheiro inseparável. Paráclito significa aquele que está ao lado. Ele é um consolador, ele é um visitador diário, ele é um espírito de aliança, que diariamente renova conosco uma aliança de misericórdia, cada manhã. Ele é um espírito de fidelidade, na nossa infidelidade diária. Ele é um espírito de fidelidade, meus queridos. Ele é um espírito firme, ele é um espírito que tem mente. Romanos 8, quando fala da intercessão, fala da mente do Espírito. O Espírito tem propósito, o Espírito tem determinações diárias para nós, constantemente. É nesse Espírito que eu gostaria que a nossa vida fosse encontrada, que a minha vida fosse encontrada diariamente. Esse Santo Espírito de Deus. O Espírito recebe 16 nomes no Novo Testamento. O Espírito tem 229 menções dele no Novo Testamento. São 209 versículos do Espírito Santo de Deus. Meus amados, ele é aquele que vai nos tomar pela mão e nos conduzir neste caminho. Ele é o Espírito que vira e diz assim: para. Ele é o Espírito que sussurra no nosso ouvido aquilo que precisamos sobre os nossos filhos. Ele é o Espírito que fala. Aquele que tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz. O Espírito, ele é extremamente discreto. O Espírito, quando é que nós sabemos que o Espírito está agindo no seio da igreja? Quando não se fala dele, mas quando a vida do filho e do pai é revelada no seio da igreja. Porque o Espírito, ele não fala dele, ele é a pessoa da Trindade com total discrição, apresentando o filho e o Pai, conduzindo o nosso coração a essa bendita realidade da filiação. Esse é o Espírito do nosso Pai. Meus queridos, ele é um Espírito sensível.
Ele é um espírito que se fere com as nossas palavras. Ele é Deus, mas Ele é Deus na sensibilidade. Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, e sim unicamente a que for boa para edificação, e assim transmita graça aos que ouvem, e não entristeçais o Espírito de Deus. Ele é um Espírito que zela pela nossa boca, porque a nossa boca ela existe para edificação dos santos. Uma mãe tem que ser cheia do Espírito diariamente, para que ela possa transmitir graça aos seus filhos. Um homem tem que diariamente estar nesse Espírito, para que ele possa edificar sua esposa, seus filhos, os líderes na casa de Deus. Aquelas ovelhas de frente precisam receber do Espírito Santo de Deus uma comunicação do que as ovelhas do rebanho necessitam. Meus queridos, para isso nós temos que cooperar com esse bendito Espírito. Os irmãos estão entendendo? De Deus, nós somos cooperadores. Que o Senhor alcance nessa manhã o nosso coração em cooperação com esse bendito Espírito. Vamos dar uma olhadinha em alguns textos. Vejam Gálatas, capítulo 4. Esse texto foi citado ontem por um dos irmãos. Gálatas, capítulo 4, versículo 3. Assim também nós, quando éramos menores, estávamos servilmente sujeitos aos rudimentos do mundo. Vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou o seu filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de que recebêssemos a adoção de filhos. Fomos adotados, não somos naturais, mas gozamos de todos os direitos de um natural, porque fomos adotados por esse bendito Pai. E porque vós sois filhos, enviou Deus ao nosso coração o Espírito de seu Filho, que clama, Abba, Pai. De sorte que já não és escravo, porém filho, e sendo filho, também herdeiro de Deus. Meus queridos, esse Espírito é aqui o Espírito do seu Filho. Como é que nós aprendemos a ser filhos? Mediante a ação do Espírito de Deus dentro de nós. O Espírito é aquele que aplica a filiação ao nosso coração. O Espírito é aquele que numa crise de ansiedade, o oposto da filiação é a ansiedade. Possivelmente todos nós aqui teremos ao longo da vida alguns momentos de ansiedade. Alguns vivem nela. Outros vão ter alguns momentos de ansiedade. Toda vez que o nosso coração é tomado por um momento de ansiedade, é porque naquele momento eu não me vejo como filho. Meus amados, neste momento da ansiedade, o Espírito vem ao nosso coração, trabalhando a nossa vida, tentando nos mostrar que nós somos de Deus, somos filhos, que tudo está debaixo do cuidado deste bendito Pai. O Espírito Santo vem aplicando esta filiação ao nosso coração. Ele é aquele que comunica esta realidade do Filho dentro de nós. Deem uma olhadinha em João, capítulo 14. Textos muito conhecidos. João 14,
Vejam o versículo 26. Mas o Consolador, o Paráclito, aquele que está ao lado, o Espírito Santo, a quem o Pai enviará em meu nome, queridos. Quem que enviou? O Pai. Em nome de quem? Do Filho. O Pai envia em nome do Filho. O Espírito tem esta responsabilidade de aplicar, de construir, de edificar a vida do Filho e do Pai dentro dos nossos corações. Esse vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo o que vos tenho dito. Todos nós aqui possivelmente já tivemos essa experiência de termos um tempo na palavra, nas nossas manhãs, e o Espírito Santo, ao longo da leitura, destacar um versículo no teu coração, e no meio do dia, aquele versículo vir na sua memória. Ou para você ou para alguém. Você já teve a experiência? Quem que faz isso? O Espírito. Ele vos ensinará e vos fará lembrar. Quem mexe com aconselhamento precisa ser completamente dependente do Espírito. Porque é o Espírito quem lembra na nossa mente o que precisa ser dito para as pessoas. É o Espírito quem sonda os corações. Queridos, a mesma coisa é com os nossos filhos. Como é que nós temos chance de edificar um filho, se não mediante o Espírito? Mãe, por mais que você conheça o seu filho, só o Espírito de Deus sonda os corações. Só o próprio Deus sabe o que se passa dentro dos corações. Se não for mediante um lembrar do Espírito dentro da nossa mente, um trabalhar do Espírito dentro da nossa mente, nós perdemos o momento com os nossos filhos. Os nossos filhos passam por situações e simplesmente a gente não percebe o que está havendo. Por quê? Porque nós não paramos para ouvir o que o Espírito tem a nos dizer. Os irmãos estão entendendo? Vejam, capítulo 15 ainda de João, versículo 26. Quando, porém, vier o Consolador, que eu vos enviarei da parte do Pai, o Espírito da verdade, que dele procede, esse dará testemunho de mim. O Espírito vai dar aos nossos corações testemunho do quê? Não. Não é assim que Jesus faz. Sim. É assim que o seu irmão mais velho faz. Pode fazer. Opa, não é tempo disso. Para todo propósito debaixo do céu, há tempo e modo. O Espírito faz todas as coisas dentro de nós, no tempo de Deus, do modo de Deus. Não pode ser o tempo sem ser o modo. Assim como não pode ser o modo sem ser o tempo. Sabe quem é que comunica o tempo e o modo? O Espírito de Deus. Eu quero que você diga isso para fulano, mas não é agora. Eu quero que você diga isso para fulano, e precisa ser hoje. E aquilo queima nos nossos corações. Esse Espírito da verdade, ele vai comunicando aos nossos corações a maneira de fazer, o tempo de fazer, a forma de fazer. Mas para isso, meus queridos, nós temos que ser dele. E aqui há uma expressão que fala o Espírito da verdade. Prestem atenção. Ninguém é cheio do Espírito
se não se deparar com a sua própria verdade. Meus queridos, se Deus resolver falar comigo todas as verdades do meu coração, nesse momento, eu não vou suportar. Então ele vai, pouco a pouco, como nos ensina Deuteronômio, ele vai pouco a pouco lançando luz sobre quem eu sou. Mas uma vez que eu vejo a verdade, é porque o Espírito Santo quer que eu lide com aquela verdade. Você de tempo em tempo vai ter uma voz dentro de você sussurrando de forma consistente e forte sobre algo da sua vida. Pode ser um negócio, pode ser um hábito, pode ser uma conversa, pode ser um relacionamento, pode ser uma sociedade, eu não sei o que é, mas o Espírito de Deus, ele vai comunicar. Alguns de nós, de vez em quando, vamos ter uma lembrança da nossa infância, que vai queimar um pouco dentro de nós. Meus queridos, isso é o Espírito querendo falar algo conosco. Nós temos que parar e olhar aquilo. Esse Espírito, ele é Espírito da verdade. O que que faz a gente se abaixar? Quando eu recebo luz de quem eu sou e eu me abaixo diante daquela luz, reconhecendo os meus pecados, que o Espírito vai lançando luz. Vejam, capítulo 16, versículo 12 e 13. Olha o que o Senhor diz: tenho ainda muito a vos dizer, mas vós não podeis suportar agora. Quando vier, porém, o Espírito da verdade, ele vos guiará toda a verdade, porque não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará as coisas que hão de vir. Esse Espírito é enviado ao nosso coração como o Espírito da verdade. E em alguns momentos, ele nos anuncia as coisas que hão de vir. Nós tivemos uma experiência curiosa em casa, há 2 anos atrás. Meu filho mais velho estava passando 3 meses longe de nós. E Alessia acordou um dia de manhã. Tem coisa que as mulheres dizem às vezes que parece uma insanidade. Alessia acordou de manhã um dia, o coração dela queimando. Ela virou para mim e falou: César, meu filho estava fora do país, num momento muito bom com o Senhor. Ela falou assim: César, tem alguma menina que quer ir ver o André fora do país? Olhei para ela e falei: Alessi, que isso? Imagina sair daqui no país uma menina. César, tem alguma menina que vai ver ele? Aí nós oramos. À noite, quando nós conversamos com ele, por que que Deus comunicou com ela e não comigo? Nós temos algumas razões. Pode ser que ela estivesse acordada e eu dormindo. Pode ser que ela apenas cumpriu o papel dela de auxiliadora, de ouvir a voz de Deus. Os irmãos estão entendendo? Ele vos anunciará as coisas que hão de vir, não apenas na nossa trajetória, mas também as coisas da eternidade, como o irmão partilhou ontem conosco, dessas coisas que estão para vir, dos dias atuais, dos dias que estão antecedendo esse bendito dia do Senhor. Meus queridos, ele é um Espírito que
comunica aos nossos corações. Agora vocês querem ver que coisa maravilhosa? Abram em João, capítulo 4. Desculpa, João capítulo 3. O Senhor falando com Nicodemos. Versículo 5. Respondeu Jesus: em verdade te digo, quem não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te admires de eu te dizer, importa-vos nascer de novo. O vento sopra onde quer. Ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. Meus queridos, Jesus resumiu o Espírito dizendo assim: ele é um vento. E você não precisa saber de onde ele está vindo, nem para onde ele está te levando. Você tem apenas que ouvir a sua voz. E aqui eu preciso parar e falar um pouco com os irmãos. Porque a exortação é uma exortação para ouvir. Meus queridos, eu não sei se os irmãos percebem, mas todos nós estamos no mesmo espírito. Vocês sabem qual foi o primeiro versículo lido na conferência? Foi um versículo de Hebreus. Tende-vos tornado tardios em ouvir. Ninguém combinou nada com ninguém. Quem é que está falando ao nosso coração? O Espírito. E aqui então, eu preciso parar o que nós estamos conversando e explicar para os irmãos como é que é esta comunicação do Espírito conosco. Prestem atenção. O Espírito é Deus, mas ele comunica num vaso humano. O nosso Espírito, no novo nascimento, ele está vivo e não está morto. Mas o nosso Espírito habita um vaso humano. Então nós temos que entender como é que esse vaso funciona, para a gente entender como é que o Espírito vai comunicar com este vaso. A nossa alma, este vaso humano, ele é composto de três elementos. A nossa alma tem três partes dentro dela. A nossa alma tem a mente, a nossa alma tem o afeto, e a nossa alma tem a vontade. Três elementos: o pensamento, a emoção e a vontade. Guarda esse movimento aqui, que você vai lembrar. Isso é composta a nossa alma, desses três elementos. E o Senhor criou de tal maneira que na alma a mente governe sobre o afeto. Por que que Deus não deu o governo da casa às irmãs, nem o governo da igreja às irmãs? Porque as irmãs carregam mais no sentimento, e Deus não criou para que seja dessa forma. Deus criou para que a mente governe o afeto. O propósito de Deus é que o Espírito governe a alma. Quando o nosso espírito morreu, a alma passou a governar. Foi a primeira inversão. A segunda inversão é que o afeto passou a governar sobre a mente. Então entendam, meus queridos, a mente, o afeto e a vontade são os elementos onde o Espírito vai comunicar ao nosso coração. Uma mente cheia
impede que o Espírito fale conosco. Por isso, a maior estratégia do diabo com o povo de Deus é ocupar a mente do povo de Deus. Porque se a mente do povo de Deus estiver ocupada, o povo de Deus não ouve a voz do Espírito. Aqui é uma fortaleza, o irmão Atmani diz isso. Quem conquistar a mente, conquista a vontade. Você está às 7 horas da noite assistindo um jornal, num dia chuvoso, e aí passa propaganda de comida. Por que que passa propaganda de comida às 7 horas da noite? Porque os especialistas estão fazendo o quê? Estão provocando a sua mente para que você tome uma decisão. Você passa a mão no telefone, liga e pede a comida. Vocês estão entendendo? Hoje o assunto é tão refinado que os especialistas em marketing sabem quando você entra numa loja para onde os seus olhos viram. Você sabia disso? Você sabia que os mercados vendem a preço de ouro os espaços que os seus olhos procuram? Por quê? Porque eles vão ter chance de vender mais o produto deles. Queridos, o diabo é um especialista em mente. Ele é um especialista em ocupar a nossa mente. E se é que eu posso dizer isso, se é que o que eu vou falar faz sentido, eu acho que faz um pouco de sentido, o diabo é muito paciente. Se é que o diabo é paciente. Sabe quando é que o diabo é paciente? Ele pega, por exemplo, um homem e provoca um negóciozinho na vida dele hoje. E esse negócio vai ocupar 5 anos da vida dele. O diabo semeia hoje um amigo, para esse irmão ficar encantado com esse amigo, e daqui 2 anos, esse amigo propor uma sociedade. E essa sociedade roubar 5, 10 anos da vida deste irmão. Agora, meu irmão, é grave roubar 5, 10 anos da tua vida. Mas é 100 vezes mais grave roubar 5, 10 anos da formação do teu filho. Os irmãos estão entendendo? O diabo é um especialista em ocupar a nossa mente. Eu tenho muita vergonha do que eu vou dizer agora para vocês. Os irmãos, o testemunho, ele vem recheado de vergonha. Viu? A Jéssica tinha uns 14 anos de idade, a Alessi que me contou essa história. Ela chegou para... tem 6 anos isso, um pouco antes de eu parar. A Jéssica chegou para a Alessi e falou assim: mamãe, aquela coisa de criança, de adolescente, eu quero muito dar um presente para a senhora e para o papai. Mas eu quero muito, mamãe, muito. E eu fiquei pensando, eu estou imaginando a cabecinha dela fervendo de pensar, de imaginar o presente que ela ia dar para mim e para a Alessi. Ela falou assim: eu queria muito dar um presente para a senhora e para o papai. Para o papai eu já achei o presente que eu vou dar. Eu vou dar uma moto para ele. Onde é que estava o meu coração? E mamãe, quando eu crescer, eu vou dar esse presente para o papai. Olha onde é que minha cabeça estava ocupada. Aí ela virou para a Alessi e falou assim: mas mamãe, para a senhora eu não sei o que eu vou fazer. Porque o que a senhora mais fala é que quer ver Jesus. E se eu der esse presente para a senhora, eu vou ficar sem a senhora. Meus queridos, quando a Alessi me contou isso, eu quis morrer de vergonha. Morrer de vergonha. Que imbecilidade a minha. Mas Satanás conseguiu ocupar a minha mente com uma imbecilidade. Os irmãos estão entendendo?
E eu estou colhendo até hoje essa imbecilidade. Eu vou ver meu filho daqui uma semana. Ele falou: pai, já descobri um lugar aqui para levar o senhor. Onde ele quer me levar? Eu já falei com ele: não, filho, não precisa ir lá, eu não vou. Por quê? Porque o meu coração está sendo conquistado por outra coisa. Os irmãos estão entendendo? Essa mente precisa estar liberada. Não abram Marcos capítulo 7. O Senhor, quando fala da primeira lista de pecados, porque de dentro do coração do homem é que brotam. O primeiro pecado que o nosso Senhor mencionou que atingiu a raça humana, porque de dentro do coração dos homens é que brotam os maus desígnios, os maus pensamentos. Queridos, o que é um mau pensamento? Um mau pensamento é tudo aquilo, é todo pensamento que não está em conformidade com a vida do nosso Senhor, que não está em conformidade com o tempo do nosso Senhor, com a forma do nosso Senhor. Os irmãos estão entendendo? Uma mente ocupada é uma mente que não vai deixar com que esse irmão cresça. Agora, deixe-me lhe mostrar algumas verdades nas Escrituras. Como que a mente é alimentada? A mente é alimentada pelo corpo. A mente é alimentada pelos cinco sentidos: visão, audição, tato, paladar e olfato. Os cinco sentidos jogam informação para a nossa mente. Os irmãos estão entendendo? As lojas mais requintadas e de grife, você passa na frente delas, o que você sente? Vocês já passaram na frente? Quem frequenta shopping aqui sabe o que eu estou dizendo. As lojas mais refinadas, elas usam um cheiro extremamente atraente. Por quê? Porque eles estão informando o teu cérebro pelo teu olfato. São os sentidos que alimentam a mente. Dos cinco sentidos, os cinco sentidos alimentam a mente. Mas a Bíblia põe em destaque dois sentidos. A Bíblia coloca em destaque dois sentidos. Abram em Mateus 13, 13. O nosso Senhor falando: por isso lhes falo por parábolas, porque vendo não veem, e ouvindo não ouvem nem entendem. Dos cinco sentidos, o nosso Senhor destacou dois. Quais são eles? Os olhos e a audição. Meus queridos, olha uma outra prova de que o Espírito de Deus está no nosso meio, comunicando a todos nós a mesma coisa. Um dos irmãos ontem partilhou sobre as trombetas. Eu tenho o mesmo texto aberto para vocês. O mesmo texto eu vou dar para os irmãos. Quem que está fazendo isso? E quando Deus fala duas vezes, é porque Deus se apressa em fazer. Vocês lembram do sonho de Faraó e da interpretação que José deu? José disse assim: o sonho é dúplice porque Deus se apressa em fazer. Abram em Números, capítulo 9, versículo 15. O povo começa a caminhada no deserto. Olha como é que Deus faz com eles. No dia em que foi erigido o tabernáculo, a nuvem o cobriu, a saber, a tenda do testemunho. E à tarde estava sobre o tabernáculo uma aparência de fogo até amanhã. Assim era de contínuo. A nuvem o cobria e de noite havia aparência de fogo. Quando a nuvem se erguia de sobre a tenda, os filhos de Israel se punham em marcha. E no lugar onde a nuvem parava, aí os filhos de Israel se acampavam. Segundo o mandato do Senhor, os filhos de Israel partiam. E segundo o mandato do Senhor, se acampavam.
por todo o tempo em que a nuvem parava sobre o tabernáculo, permaneciam acampados. Meus queridos, Deus começou a conduzir o povo de Israel, usando qual sentido? Os olhos. Porque o povo via a nuvem. Mas olha no capítulo 10. Disse mais o Senhor a Moisés: faze duas trombetas de prata, de obra batida as farás. Servir-te-ão para convocares a congregação e para a partida dos arraiais. Quando tocarem, toda a congregação se ajuntará a ti à porta da tenda da congregação. Mas quando tocar uma só, a ti se ajuntarão os príncipes, os cabeças dos milhares de Israel. Agora, no capítulo 9, Deus faz com que sigam, com que o povo siga Deus, usando os olhos. Mas no capítulo 10, Deus quer alcançar o ouvido. O que você preferiria? Ser cego ou surdo? Toma uma decisão. Fala aí com quem está do seu lado. Qual dos dois que você ia preferir? Você preferiria ver ou ouvir? Tomou a decisão? Quem preferiria ver, levanta a mão. Ótimo. Quem preferiria ouvir, levanta a mão. Ih, nós temos um arraial dividido. Deixe-me lhes explicar uma coisa. A compreensão vem pela linguagem. Quem vê e não ouve, ele é vazio. Uma pessoa pode não ver, mas se ela ouvir, ela constrói compreensão, entendimento. Com um mês de vida, a criança discerne sons. Ela precisa de 4 meses de vida para começar a tirar as manchas, os borrões que ela vê. Com 1 mês de vida, a criança conhece a voz dos pais. A fé vem pelo. Não existe compreensão espiritual se não ouvir, se não haver comunicação de Deus aos nossos ouvidos. Só que Números nos mostra que Deus, em primeiro lugar, chama a atenção dos olhos, para depois ganhar o ouvido. Então presta atenção, se esses são os dois principais sentidos que nós temos que entender como é que Deus faz com que esses sentidos funcionem. Abram em Mateus capítulo 6, versículo 22. Olha o que diz. Meus queridos, a Bíblia é tão simples, mas é tão simples. São os olhos a lâmpada do corpo. Então, quando eu estou interessado em alguma coisa, qual o primeiro sentido meu que é provocado? Os olhos. Por isso que no Velho Testamento Deus usou os olhos da nação de Israel para olharem para a nuvem. Então, quando eu tenho interesse em alguma coisa, os olhos meus procuram aquela coisa. Queridos, olha como que a Bíblia ela é maravilhosa. Quando Deus criou Eva para Adão, Adão vira para ela e diz assim: esta afinal é osso dos meus ossos e carne da minha carne, chamar-se-á varoa, porquanto do varão foi tomado. Vocês sabem no original hebraico o que significa varão e varoa?
aquele que olha nos olhos. Olha que casamento belo. Esse casal olhava para quem? Um para o outro. Quando nós amamos uma coisa, os nossos olhos procuram esta coisa. Então preste atenção. Os teus olhos talvez sejam inquietos. Eu não vou pedir para levantar a mão, não. Quantas mulheres aqui têm fraqueza por shopping? Não levanta a mão. Eu vou poupar as irmãs. Mas como eu fui acusado ontem de falar muito para as mulheres, vamos falar para os homens, né? Quantos homens aqui têm fraqueza por TV? Por futebol? Por pescaria? Por carro? Tem olhinho aqui que dá 10 voltas quando se depara com alguma coisa que ama. Meus queridos, quando que o Espírito fala? Quando os meus olhos param e olham o Senhor. Se os meus olhos estiverem assim, o Espírito não fala, porque eu não parei para prestar atenção. Os olhos são ganhos antes do ouvido. Os irmãos estão entendendo? Porque a janela da alma não é o ouvido. A janela da alma são os olhos. Os irmãos estão compreendendo isso? Por isso que o salmista diz assim: aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Satanás, ele é vigoroso em inquietar os nossos olhos. Um dos grandes problemas na edificação da nossa vida cristã é que nós somos muito ocupados. Muito ocupados. E aí o Senhor não tem como derramar coisas no nosso ouvido. Vocês estão entendendo? Você acredita que a palavra de Deus é a palavra de Deus? Um irmão me informou esses dias que leu o Novo Testamento em 10 dias. Uma outra pessoa me disse que leu a Bíblia em 61 dias, separando 1 hora por dia. Se nós fôssemos separar 1 hora por dia, nós leríamos a Escritura 6 vezes no ano. Agora eu vou te fazer uma pergunta. 2 filmes na semana e 2 jornais ocupam quantas horas? Queridos, eu vou ser bem honesto. Nós não amamos tanto quanto a gente diz. Lendo a biografia de Spurgeon esses dias, Spurgeon fez uma visita na África. E ele ficou admirado da compreensão que os irmãos africanos tinham da palavra de Deus. Spurgeon, conhecido como o príncipe dos pregadores, ele ficou admirado com o entendimento, sem recurso de livros, o entendimento que os irmãos tinham da palavra. E ele perguntou para os irmãos, sabe qual foi a resposta? Irmão Spurgeon, nós nos dedicamos 6 horas por dia à palavra. Queridos, o Espírito precisa nos aquietar. Mas para vocês compreenderem, eu vou lançar um texto que deixa tudo muito mais claro ainda. Abram em Atos, capítulo 7.
Então eu estou dizendo que para o Espírito alimentar a nossa mente, os nossos olhos e os nossos ouvidos têm que ser ganhos por esse Espírito. Então vejam, versículo 30. Decorridos 40 anos, apareceu-lhe no deserto do Monte Sinai um anjo, por entre as chamas de uma sarça que ardia, falando sobre Moisés. Moisés, porém, diante daquela visão, qual foi o sentido aqui? Os olhos. Ficou maravilhado e, aproximando-se para observar, ouviu-se a voz do Senhor. Enquanto Deus não aquietar os teus olhos, você não vai conseguir ouvir o Espírito. Porque os olhos sugerem o amor que a gente tem. São os olhos a janela da alma. Os olhos, o versículo, dois versículos antes, aliás, um versículo antes, diz assim: onde estiver o teu tesouro, aí estará também o teu. Quando você ama alguma coisa, você procura esta coisa. Isso para nós homens é desesperador. Porque se você não gasta tempo com a sua mulher suficiente, é um sinal que talvez você não ame o suficiente. A Bíblia diz que a igreja é a menina dos olhos do Senhor. O que significa essa expressão menina dos olhos? É o que tem a primazia. É o que os olhos dele procuram em primeiro lugar. Por que que os olhos do Senhor procuram em primeiro lugar a sua igreja? Porque ele ama a sua igreja. Quando amamos uma coisa, procuramos esta coisa através dos nossos olhos. Vocês estão entendendo? Moisés viu a sarça ardendo. E porque ele viu, ele simplesmente conseguiu ouvir. Agora, se a gente estuda esse capítulo, nós vamos ver que Moisés era poderoso em palavras, poderoso em obras, instruído em toda a ciência do Egito, filho da filha de Faraó, sucessor do trono. O que que Deus fez com ele? Desocupou a mente dele, porque a mente dele era muito ocupada. Levou ele para um deserto, para ele não ter o que fazer. Você quer cooperar com o Espírito Santo de Deus? Você vai precisar ter quietude diante de Deus. E para os líderes, eu vou dar uma palavra, mas com todo o temor do mundo, mas com todo o respeito do mundo, eu estou dando essa palavra. A estratégia de Satanás contra os líderes cristãos é ocupá-los na obra de Deus, de tal forma que eles sirvam não a Deus, mas a obra apenas. Os irmãos estão entendendo? Quando nós servimos a Deus, o serviço não é pesado. Mas quando nós servimos a obra, quando nós servimos de uma forma indevida, exagerada, fora da medida de Deus, nós também perdemos a comunhão com Deus. Os irmãos estão entendendo? Por isso que são considerados merecedores de dobrados honorários os presbíteros que presidem bem, especialmente os que se afadigam na palavra, que têm quietude diante da palavra, porque esses irmãos aprendem a ouvir melhor a voz de Deus. Os irmãos estão compreendendo o princípio? Esse é o princípio. Mas não para aí não. Vamos continuar a leitura do texto. Nós já vamos encerrar. Eu sou o Deus de teus pais.
o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Moisés, tremendo de medo, não ousava contemplá-la. Disse-lhe o Senhor: tira a sandália dos pés, porque o lugar em que estás é terra santa. Olha agora Deus falando: vi com efeito o sofrimento do meu povo no Egito, ouvi o seu gemido e desci para libertá-lo. Antes de ouvir, nós precisamos ver. Dos dois sentidos, qual é o mais importante? O ouvido, porque a fé vem pelo ouvir. O nosso Senhor disse assim para Tomé em João 20: bem-aventurados os que não viram e creram. O ouvido tem essa distinção diante dos olhos, mas enquanto os nossos olhos não são aquietados, nós não temos chance de ouvir a voz do Espírito. Volte a Mateus 3, versículo 13. Meus queridos, quantos anos o nosso Senhor Jesus ficou quieto? O nosso Senhor Jesus viveu uma vida de quietude? Quando Ele viveu essa vida de quietude, o que, que o Espírito Santo fez? Encheu Ele. Ele esteve quieto. E nesta quietude Ele se submete a um batismo de arrependimento. Meus queridos, sem o Espírito, nós não vamos conseguir. Nós não temos tempo de abrir os textos. Mas quem que mortifica a carne? O Espírito. Quem que dá vida? O Espírito. Quem que nos enche de frutos? Nós não temos tempo nenhum de mexer em todos esses assuntos. Eu só estou tocando com os irmãos em como nós cooperamos. Primeira coisa, quietude. Segunda coisa, um batismo de arrependimento. Um batismo de arrependimento. Ontem eu não falei. Vocês sabem o que significa a palavra arrependimento no grego? Gente, olha que coisa maravilhosa. Perceber depois. O que, que é arrependimento? Perceber depois. Vocês estão entendendo? Há um tempo atrás eu vi um estudo do irmão Paulo Bornelli, já um homem maduro, com um casamento extremamente estável, que edifica muitos irmãos. Ele virou para o grupo e falou assim: briguei com a Dulce, tivemos um problema, um atrito, e eu saí de casa. Saí de casa para fazer as coisas que ele tinha que fazer, né? Não saí de casa. 2 horas depois eu não dei conta. Eu voltei e pedi perdão para ela. Quando ele ministrou aquilo, eu fiquei pensando: Senhor, quanto tempo eu levaria? O que é arrependimento? Perceber. Quando você está quieto, aqui, o Espírito vai te levar a perceber as coisas. Você vai perceber depois aquilo que está sendo feito. Podemos chegar ao ponto de nem precisarmos nos arrepender, se nós percebermos antes e não cairmos em pecado. Mas nós somos tão terríveis que nós vamos, em geral, percebermos apenas depois. Os irmãos estão entendendo? Abram em Lucas capítulo 11. Há 2 anos atrás, o Senhor assentou esse texto no meu coração. E existem 2 anos que eu oro isso diariamente. Lucas 11, o Senhor nos fala sobre a oração
do Pai Nosso. Aí no versículo 5, então o contexto todinho é de oração, até o versículo 13. Aí ele conta uma parábola, a parábola do amigo inoportuno. E aí o Senhor diz um texto que nós muitas vezes ouvimos. Diz assim, versículo 9. Por isso vos digo, pedi e dar-se-vos-á. Buscai e achareis. Batei e abrir-se-vos-á. Pois todo o que pede recebe, e o que busca encontra, e a quem bate abrir-se-lhe-á. Qual dentre vós é o pai, que se o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou se lhe pedir um peixe, lhe dará em lugar de peixe uma cobra? Ou se lhe pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Ora, se vós que sois maus, sabeis dar boas coisas aos vossos filhos, quanto mais o Pai Celeste dará o Espírito Santo àqueles que lhe o pedirem. Meus queridos, Jesus entra num ensino de oração. Pai nosso que estás no céu, vocês vão orar dessa forma. Santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade. Livra-nos do mal, o pão nosso. Aí ele diz que um amigo vai bater, vai bater, vai bater. E se você não fizer por causa do amigo, você vai fazer por causa da importunação que esse amigo está causando. Aí ele diz assim, ele está ensinando algo aos nossos corações. Pede, busca e bate. Nós fomos ensinados para pedir, buscar e bater orações. Dobra Deus na tua oração. E Jesus não está ensinando nada disso. Pede, busca e bate. Porque o anseio do Pai é derramar o Espírito Santo de Deus sobre o coração nosso. O Espírito Santo, ele vem, ele nos enche na quietude, no batismo de arrependimento, mas, queridos, o Espírito Santo deseja ser pedido, buscado e batido. Diariamente, esse texto saltou aos meus olhos. E a partir de então, eu tenho pedido para o Espírito de Deus, diariamente, sobre mim, minha esposa, meus filhos e os meus, por muitos líderes da casa de Deus, eu tenho feito uma oração insistente, pedido, buscado e batido. Senhor, derrama do teu Espírito, porque isso vai nos bastar. Derrama do teu Espírito. E meus queridos, Atos, abram em Atos, capítulo 1. Atos, capítulo 1. Versículo 12, diz assim, então voltaram para Jerusalém, do monte chamado Olival, que dista daquela cidade tanto quanto como a jornada de um sábado. Quando ali entraram, subiram para o cenáculo onde se reuniram Pedro, João, Tiago, André, Filipe, Tomé, Bartolomeu, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão, Zelote, Judas, filho de Tiago. Todos estes perseveraram unânimes em oração com as mulheres, com Maria, mãe de Jesus, e com os irmãos dele. Queridos, olha de novo a mesma realidade. Eles vieram do Monte das Oliveiras. Aquele monte ali fala da prensa do Getsêmane, da prensa do Senhor, batismo de arrependimento. E por 10 dias eles oraram, aguardando a promessa de uma visitação. Queridos, o Espírito precisa ser
buscado. Pede, busca e bate. Gasta um tempo em oração. Agora vocês querem ver que impressionante. No capítulo 2, versículo 37, diz assim: ouvindo eles estas coisas, compungiu-se-lhes o coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: que faremos, irmãos? Respondeu-lhe Pedro: arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para a remissão dos vossos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Pois, para vós outros é a promessa, para vossos filhos, e para todos os que ainda estão longe, isto é, para quantos o Senhor nosso Deus chamar. Meus queridos, preste atenção. O batismo do Espírito, o enchimento do Espírito, não importa o nome que você queira dar, mas essa visitação do Espírito, ela vem na quietude, no arrependimento e numa busca. Mas essa promessa não é para nós apenas. Ela é para nós e para os nossos filhos. Imagina estas casas, destas assembleias, destas reuniões aqui, com pais e mães cheios do Espírito. Meus queridos, nós levantamos uma geração cheia do Espírito. Nós levantamos um testemunho sólido na próxima geração. Esta promessa é para nós e para os nossos filhos. Eu estou convicto no meu coração de que não há nada mais abençoador que eu posso dar para os meus filhos do que uma vida cheia do Espírito de Deus. Porque essa vida vai transbordar na casa. Essa vida vai transbordar em amor, em paz, em alegria, em longanimidade, em benignidade, em mansidão, em domínio próprio, em fidelidade. Os irmãos estão entendendo? Mas isso precisa ser pedido, buscado, batido, na mesma atitude que houve no nosso Senhor. Esse é o Espírito que vai nos visitar, enchendo-nos da vida dele. Amém? Que o Espírito faça isso no nosso meio. Que nos próximos dias, irmãos sejam cheios do Espírito e de fé. Como diz Atos, que os irmãos sejam cheios do Espírito e de sabedoria. Que os irmãos sejam cheios do Espírito e de consolação. Que os irmãos sejam cheios do Espírito e da palavra. Que o Espírito Santo, nessa doce busca dele, na porta fechada, que o Espírito Santo venha sobre nós, sobre nossas mulheres, sobre nossos filhos, enchendo-nos da vida dele. Amém? Que o Senhor nos abençoe. Vamos nos colocar de pé. Vamos fazer algo diferente. De dois em dois, três em três, vamos orar.